existe já não mais existirá. Ele vem e toda a glória que este mundo tem já vai passar. Toda lágrima dos olhos enxugará. Ele vem, o inimigo da minha alma, condenado já está.
Essa é uma noite muito especial, não porque a gente está gravando um DVD acústico. Não porque DVD acústico Nívia Soares. Tá todo mundo tão bonito, tanto tão lindo, tantas luzes, essa plataforma legal. Tá tudo muito lindo. Vocês estão maravilhosos aí embaixo também. Mas essa é uma noite muito especial, porque essa é uma noite em que a gente quer honrar alguns pais. E o papai maior que nós queremos honrar é o Senhor Deus Todo-Poderoso. Olha, nós vivemos numa geração que não sabe honrar os seus pais, que tem desaprendido a honrar os seus pais. Eu quero, nesse momento, honrar um dos meus pais espirituais, um dos motivos pelos quais eu tô aqui hoje à noite, entre tantas pessoas que Deus escolheu. Eu me lembro de um dia, eu tinha 15 anos de idade, mais ou menos. Tem muitos anos, muitos anos isso já, né, gente? Oh, Deus. Teve um acampamento. Eu lembro que a Ana Paula estava nesse acampamento também, entre outros amigos. A gente tinha a mesma idade. E esse cara pôs a mão na minha cabeça e ele disse: olha, Deus vai liberar sobre você canções que vão tocar a vida de pessoas e vão transformar a vida de muita gente. E naquela hora eu disse: eu? Quem sou eu? Quem sou eu? Eu sou a filha do barbeiro Zé Pinto, com a Dona Maria. A gente veio de uma casa simples, nossa família tá ali. Uhul! A gente veio de uma origem simples. Mas olha, o poder de Deus foi tão grande naquele dia que eu me agarrei àquelas promessas do Senhor sobre a minha vida. E eu quero aqui honrar esse homem que colocou o microfone na minha mão tantas vezes, quando eu nem sabia o que estava fazendo direito e nem sabia o que ia fazer. Alguém que eu amo muito, que é um papai, David Keelan. Nós estamos aqui nessa noite em função de um nome. Se você é apaixonado por ele, diga o seu nome. Fale o nome dele bem alto. Não há nenhum nome acima do teu. Se você crê nisso, faz barulho. Jesus, não há nenhum trono mais forte que o teu, Jesus. Todo joelho e domínio se dobrarão. Yeah. E o engano dos falsos deuses quebrado está. No. Não há nenhum nome acima do teu, Jesus. Não há nenhum trono mais forte que o teu, Jesus. Todo joelho e domínio se dobrarão. Oh. E o engano dos falsos deuses quebrado está. Jesus, meu rei, eu nasci pra te adorar. Jesus, meu rei, Jesus, meu
sede de ti, sede de ti, e pelo poder do teu Espírito em mim. Whoa, whoa. Eu sinto essa glória, Jesus.
era uma menina insegura. Interessante que sempre a minha vida toda, meus irmãos sempre fizeram parte de grupos de louvor da igreja. Minha mãe, uma mulher de oração. Meu pai foi salvo quando eu tinha 6 anos de idade, de uma maneira tremenda. Mas ainda assim eu precisava de tanta cura no meu coração, de tanta restauração na minha alma. Minha alma era tão estragada. E a gente nasceu no Brasil, né, gente? E no Brasil a gente tem toda uma história de rejeição, toda uma história onde a gente olha pra gente e não se gosta e não se ama e odeia a gente mesmo e consequentemente odeia as pessoas, odeia os outros. E eu me lembro que eu era uma pessoa triste e eu usava a música como uma forma de compensação na minha vida, no meu coração. Eu usava a voz, eu dizia: olha, se eu cantar legal, um dia alguém vai olhar pra mim e vai gostar de mim, poxa. Eu precisava de cura, eu sabia todo o tempo que Deus tinha algo. E quantas vezes a gente sabe que Deus tem algo, você aí no seu lugar. Você sabe que Deus tem algo pra você específico. Mas tem esses momentos onde você não sabe pra onde ir, você não sabe quem vai te levar. Você não sabe nem o que sonhar. Mas uma coisa eu queria, aos 16, 17 anos de idade. Eu queria servir ao Senhor. Eu queria servir ao Senhor. Eu não sabia como. Eu não sabia de que jeito. E daí eu fiz essa canção. E ela talvez tenha a ver com você. E a gente resolveu colocar ela aqui. E eu quero andar sobre as águas sem medo de me afogar, sem medo de morrer pelo caminho. E olha, na caminhada a gente vai descobrindo uma coisa, que a gente só consegue andar em cima das adversidades quando a gente está olhando para Jesus fixo, fixo. Porque as adversidades vêm, sabe? Jesus não mentiu para nós quando ele disse: no mundo tereis aflições. Ele não mentiu. Quem aqui tem passado por adversidades? Olha que bom que não é só eu. Que bom. E olha, o caminho é estreito, a porta é difícil, são poucos que entram. Mas vale a pena cada minuto, porque o olhar de Jesus é algo tão maravilhoso. Os olhos de Jesus são algo que conseguem sustentar aquele que não tem força, aquele que não sabe para onde ir, que não consegue caminhar. Quando a gente olha para esses olhos, o sobrenatural de Deus acontece. Talvez você pense: o que há de bom que pode sair de mim? Assim como eu pensava. E ainda penso até hoje: o que de bom pode sair de mim? Nada. Mas quando o Espírito Santo de Deus flui através de você, quando eu estou crucificado com Cristo, quando a velha criatura fica para trás e a nova criatura em Cristo Jesus toma o seu lugar, coisas maravilhosas começam a acontecer além daquilo que você pode sonhar na sua vida, além do que tudo que você já sonhou durante toda a sua vida. É aquilo que Deus tem preparado para você, para fazer através da sua vida. Creia nisso e diga ao Senhor: eu quero andar sobre essas águas, Senhor, para a tua glória, Jesus. Aleluia. Sempre tão difícil.
ver mais que a escuridão. As ondas vêm a cada dia sobre mim, ventos incessantes não me deixam descansar. Mesmo assim, estou de pé, não tenho nada além de um sonho e uma inesgotável fé. Isso me faz insistir em estar aqui. Você sabe, eu quero fazer mais que apenas viver. Eu quero andar sobre as águas sem medo de me afogar. Mesmo que os ventos me façam tremer, olhando em teus olhos, segurando em tuas mãos, eu sei que está tudo bem. As ondas tentam me desesperar, me desacreditar. Sobre as águas. O bom de andar sobre as águas, sabe o que que é? É que no caminho, apesar de encontrar adversidades e ondas altas, no caminho, olhando para Jesus, a gente pode ter uma certeza: a gente está caminhando para o centro da vontade de Deus. E é nesse lugar que eu quero, que eu preciso estar. Thank you.
Senhor, no centro da tua vontade. Existe um lugar, eu sei, feito só pra mim.
Quero chamar uma amiga, uma irmã. Eu não tenho nem o que dizer. Ana, vem aqui.
Essa noite, aí no seu lugar você pode fechar os seus olhos e com suas próprias palavras dizer: tenho sede de ti, Senhor, eu te quero. Minha alma anseia por ti. Não encontro descanso em nenhum outro lugar. Essa noite, Senhor, diante desse testemunho tão maravilhoso que é a vida da Nívia, Senhor, uma vida que foi alcançada, curada, restaurada e levantada pela tua mão, toda uma geração bebe destas águas, Senhor, bebe destas águas, Senhor. De cada um de nós, Senhor, esta fonte a jorrar, esta fonte de cura, esta fonte de vida, esta fonte, Senhor, da paz, do descanso que só podemos achar em ti. Que se multiplique, que cresça, que aumente, que alcance mais e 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 mais vida, Senhor. Queremos beber de ti, Senhor. E muito obrigada por este ministério. Sabe, Nívia, um dia eu ouvi que a nossa dor é o começo do nosso ministério. E você, testemunhando aqui, rasgando o seu coração, você é um referencial para a nossa nação, para a nossa geração, para todos quantos têm sede e podem beber dessa fonte de vida. Nós te amamos muito, te abençoamos. É um privilégio estar aqui participando desse momento tão lindo na sua vida, bebendo dessas águas junto com você. Te amo. Só existe um jeito de beber de Deus. Quantos querem mais de Deus? Diga para quem está do seu lado: você precisa se esvaziar de você mesmo. Quantos querem? Eu quero. Aleluia. Diga ao Senhor nessa noite. Quero me esvaziar de mim. Eu quero me esvaziar da religiosidade. Eu quero me esvaziar de mim. Eu quero me esvaziar de todos os meus títulos e de tudo que me afasta de ti, Jesus. Eu quero me esvaziar de mim. Eu quero me esvaziar das dores e desilusões. Quero me esvaziar.
da prisão do passado e de tudo que me afasta de ti, Jesus. Quero estar, meu.
nada me exalto, senão na tua cruz, Jesus. Por tua condenação, tenho todas as coisas, e tudo que eu preciso está em ti. Nada me glorio, em nada me exalto, senão na tua cruz, Jesus. Por tua condenação tenho todas as coisas, e tudo que eu preciso está em ti. Correrei para a tua cruz, correrei, não fugirei. Em ti me esconderei, crucificado contigo estou. Ressuscitado, e contigo em glória reinarei. Sim, correrei para a tua cruz, correrei, não fugirei. Em ti
com olhos de fogo e pés reluzentes. Sua face brilha como o sol, e com sua voz de muitas águas, ele me diz: vem, amada minha, e faz-me ouvir a tua voz, pois já é tempo de cantar. Ele me diz: vem, povo meu, vem me encontrar, faz-me ouvir a tua voz, pois já é tempo de adorar. Faz-me ouvir, pois já é tempo de adorar. Hey, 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 hey. E o inverno já passou, e a videira está em flor. O perfume enche a terra.
existe uma forma de se aproximar desse Deus. Ele é um Deus grande. Ele é um Deus de misericórdia, de graça, de bondade. Mas sabe de uma coisa? Tem um jeito de se aproximar dele. Não é de qualquer jeito. Quando nós nos achegamos e contemplamos a glória do Senhor e a grandeza do Senhor, só tem uma atitude que a gente consegue ter. De se render, de colocar a cara no chão. Glória, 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 glória
glória. Sou tua noiva, espera.
te exaltar, Jesus. Ah, Senhor, Jesus disse: aquele que crê em mim, do seu interior fluirão rios de águas vivas. Não é algo que você precise forçar. A palavra de Deus diz que fluirão rios de águas vivas. Se você crê nesta noite, os rios do Espírito Santo fluirão do teu interior e transbordarão em o nome do Senhor Jesus. Aleluia. Pelas ruas, rio de Deus, flua através de mim, trazendo justiça, paz, alegria, manifestando graça, misericórdia. Jesus, tu és bem-vindo neste
Espírito Santo de Deus, vem e enche-me.
e do teu.